Bom dia mesmo. Feliz Dia das Mulheres. Bom dia. Olha, é um prazer nós estarmos aqui, pessoalmente, a cores, como sempre, aqui na live de domingo, né? Agora, das 11... ao meio-dia. Estamos aqui hoje, dizendo assim, você que está aí, diga que sim. Hoje nós não temos o telefone, que deu problema. Que nós estamos em adequação ainda. Mas você pode fazer tudo pelo chat, né? A Norma está no chat. Nós estamos aqui com Zoenil, Irani, Donizete, Cecília, como sempre, e toda a equipe, para você mandar a sua pergunta, não tem problema, né? Exatamente. Vamos fazer a entrada? Vamos? Vamos lá? Olha que música sinistra. Ah, não é sinistra. Não, hoje lua super cheia. Super lua. E essa música, né, vamos lá, Cecília, essa música é para você, para nós. Essa música é uma música de magia mesmo, né? Lua cheia, super lua, tem tudo a ver com uma lua... com a magia. Uma magia, quando as pessoas, a gente fala magia, a pessoa já pensa, né? Num despacho. Não é nada disso, é alquimia. Magia mesmo, né? E eu fiquei todo arrepiado aqui. A lua em si é uma grande magia, né? Eu acho lindíssima. Você sabe que a lua, né, mexe com as águas. E principalmente, nós que temos 60% da água no corpo, hoje a lua vai mexer com as nossas emoções. Eita! Ei, meu Deus do céu. Bem, hoje nós vamos falar de um tema. Depois nós vamos dar os recados, né? Melhor. Não é isso? Melhor. Você que está aí, diga que sim, muito obrigado por essa sua sintonia. Antigamente a gente estava na Rádio Mundial e agora nós estamos aqui diretamente na live para você, uma hora fazendo esse trabalho assim, com muita energia, muita emoção, muito amor para você. Hoje nós vamos falar de um tema interessante, né? Da trina energética individual. Você vai falar, nossa, como que é isso, né? Então vamos pensar uma coisa, né? A gente sabe disso, mas a gente precisa recordar. O passado é um tempo que não volta, mas, né, nós teimamos em remoer o passado. Quanta gente, né, de repente não toma uma decisão agora no presente porque tem medo, né, do que aconteceu no passado. E muita gente diz assim, não, mas eu já esqueci o passado, mas o passado está tão presente, né? E as pessoas vão... Não, as pessoas ficam paralisadas porque têm medo do passado. Será que eu estou falando isso com você? Será que... E essa lua, né? Essa nova energia que nós estamos adentrando, que é a energia da regeneração, agora, o ano novo, dia 20/3, graças a Deus, e nós vamos comemorar aqui no nosso espaço, dia 22. Exato. Não é isso? A entrada do ano novo astrológico. Isso. Vai ter... Ah, e
vai ter Pablo, vai ter dança cigana, vai ter ritual. Adoro. E esse novo ano vai trazer uma energia nova. E por que eu estou falando isso? Tudo que ainda está no passado, que não está resolvido, o que vai acontecer com essa energia do passado? Essa energia vai vir para fora. Então, nós vamos ter que resolver, porque o passado é passado, o passado passou. Só que tem jeito que fica o quê? Colado lá. Colado no passado. Então, o passado é passado. E uma outra coisa que os seres humanos estão acostumados é ficar também no futuro. Futuro é um tempo que ainda não chegou. Não é isso? Então, você imagina um ser humano. Ou ele está lá no passado, que não volta mais, remoendo, ou ele está no futuro, que ainda não chegou. E nós tentamos ficar imaginando o futuro. Eu mesmo. E quando me aposentar? Mas é isso que eu vou te falar. Eu, quando eu tinha 40 anos, já faz... Um pouquinho só de tempo. Uns 5 anos, né? É. E aí eu ficava assim, mas, meu Deus do céu, como será... a minha aposentadoria, meu, quer dizer, eu ficava me preocupando com coisas, né, que eram realmente imaginárias. A gente não sabe. O futuro a Deus pertence. Nós podemos fazer um, sim, né, uma organização. Uma organização, mas o futuro é uma coisa. Então, peraí, se o passado já passou, o futuro é uma coisa imaginária, não chegou, o que nos sobra? O presente, né? Que o presente, esse nome lindo. Que é o nome bonito, presente. É o tempo atual. Mas nós teimamos em ficarmos distraídos entre o passado e o futuro. E a gente não percebe o agora, não é verdade? É verdade. Nós não percebemos o presente. Por esse motivo, quando os filhos crescem, você olha e diz... Nossa, que saudade, né? Que saudade de quando eles eram pequenos. Né? As preocupações tinham, mas... E agora? Nós sentimos saudade dos nossos filhos. E de repente, a gente começa, né, Zunil, sentir saudade da infância. É. Né, Donizete? Saudade da juventude, dos nossos pais, né, Cecília? Dos nossos amigos, de faculdade, da escola. Outro dia, a Ana Luz falou assim, nossa, eu vi uma amiga minha, você lembra que você falou? Lembro. E ela não me reconheceu. Ela não te reconheceu, né? Não, na verdade, fui eu que não reconheci ela. É mesmo? Foi o contrário. O contrário. Então, quantas vezes, né? Já passou, uma vez eu estava no supermercado, e eu vi um... Eu não sou muito bom para essa coisa. Eu vi um amigo meu que estudou comigo... lá, mas muito, ele passou por mim e não me reconheceu. Eu até falava, o Antônio, mas eu fiquei, falei, não, acho que não me reconheceu. E no mínimo ele chamava João, porque o cinema é... Mas assim, a gente sente saudade dos amigos, a gente sente saudade da nossa infância, e foi tão rápido, né? A gente estava tão distraído que a gente não percebeu, ou seja, será que... Nós não aproveitamos, né? A gente, com essa coisa, essa mania de sempre estar preocupado com a vida, simplesmente nós vivemos a vida distraídos ou preocupados. Você pagou? Você vai conseguir pagar? Você vai conseguir ganhar? Como vai ser a sua vida? Então, você já percebeu? Ou nós vivemos no passado ou no futuro. E aí a gente vive tão preocupado com as coisas da vida material, tão apegado, tão distraído, que de repente você olha e fala, meu Deus do céu, eu estou com 60 anos. Nossa, os meus filhos já cresceram. Meu Deus... Né? Porque a gente vive constantemente falando e pensando, ou no passado, ou no futuro, a gente esquece de viver agora. E o pior, né? Aí você fala, eu me aposentei, meus filhos cresceram, e agora, com quem ou com o que eu vou me preocupar? É. Aí o pessoal cai o quê? Em depressão. Mas é isso mesmo. Sabe por que o pessoal muitas vezes cai em depressão e fica de mimimi? Porque nada na vida é como a gente gosta. Então, o passado teve muita coisa que nós não gostamos. Mas por que nós não gostamos? Porque a gente tem que aprender lições.
O que nós chamamos de problema são experiências. Então, é claro que na tua infância teve alguma coisa que você não gostou, mas era para que você tivesse uma experiência. Mas aí, o que acontece? Nós não recebemos essa educação, né? Olha, todo mundo vai ter problema para você superar, para você aprender, né? Mas aí você encontra com os teus pais e eles dizem assim: eu estou preocupado com o seu futuro, hein? Eu já escutei isso. Estou preocupado com o teu futuro. Será que você vai conseguir se formar? Será? Eu estou preocupado com a sua vida. Porque senão você vai ser lixeiro. Como se isso fosse algo ruim. Sabe essas coisas? Enfim, o passado ou o futuro gera preocupação ou distração. E olha, gerando... Você está preocupado? Estou preocupado com o que passou. Ué, passou? Você aprendeu a lição? Solta. Né? Ah, mas eu estou preocupado com o meu futuro. Você está distraído. Então você não vai viver o seu presente. É fácil a gente falar assim, mas normalmente todos nós, pensa isso, nós vivemos distraídos. É, né? E como a gente vive distraído, a gente fica sempre agoniado, né? O que será que vai acontecer? Vive o agora. O que está acontecendo agora? Né? Nada. E nós temos não sei se você concorda comigo, nós temos uma mania de realmente pensar normalmente no negativo, né? Para o futuro? É, para o futuro. É. Não é isso? A gente tem medo, né? O desconhecido. Aí que é. Todo desconhecido. E se eu ficar sozinha, quem vai cuidar de mim? É. Se eu não aposentar? Já escutei isso, hein? Sim. Já escutei isso. Quando foi? Acho que faz umas 3 semanas, eu estava atendendo uma pessoa, a pessoa falou assim: olha, Sinuê, eu não posso, eu tenho 66 anos, eu não posso confiar nos meus filhos, não. Porque meus filhos me largam sozinha. Eu não posso confiar nos meus filhos. Eu falei assim: mas esse era o motivo da depressão. Porque ela tem 4 filhos, nenhum filho cuida dela. E agora faz 4 meses que o marido faleceu e ela ficou sozinha. Os filhos já começam, vão fazer o inventário. A senhora precisa assinar porque daqui a pouco é a senhora. E ela começou a se sentir um estorvo. Exatamente. Não é isso? Pesado. Por isso, minha gente, que nós precisamos parar de pensar negativamente, porque quando você pensa negativamente, isso gera emoções nocivas para o nosso corpo, para a nossa vida. E aí é muito complicado, né? Por exemplo, hoje nós estamos falando da trina, né? Uma das trinas é a energia da Kundalini. Que energia da Kundalini é essa? É ela que nos traz vigor, força, vida. Só que quando você fica pensando muito negativamente, remoendo, com medo, sabe o que acontece? Entope. Ela não sobe. E aí te dá doença no corpo. E muitas vezes traz, sabe o quê? Uma vampirização. Não é complicado isso? É, porque energia vital parada. A Kundalini é aquela energia que fica debaixo da, vamos dizer... É um básico. Do básico, né? É uma energia que sobe e ela desce, né? É uma energia fabulosa. Então, hoje nós viemos trazer, após todo esse despertar da consciência, né? Através do conhecimento, trazer essa explicação da trina energética individual. Será que você está, vamos dizer, subindo com a sua Kundalini? Será que você está descendo? Como você está? Porque a Kundalini é o básico. Se você não tiver a Kundalini, você não tem o básico. Nós temos, né? A situação é movimentar. Então, nós temos que movimentar. E você não movimenta ficando no passado ou ficando no futuro. Você movimenta a Kundalini estando... No agora. Vamos dar os recados? Vamos lá. Os recados dos cursos. Bom, você já falou da nossa
comemoração da entrada do ano novo astrológico. Dia 22 de março, agora, a gente vai estar comemorando com o povo cigano a entrada do ano novo astrológico. Se você quiser participar com a gente, vir fazer o ritual de prosperidade, basta você ligar para a Norma ou agora, durante a semana, no 011-2687-0743 ou no 011-2682-7982. Lembrando que dia 22 é um domingo, a partir das 4 horas da tarde. Além disso, a gente tem a captação energética através das fotos, verdade, né? Isso também é muito bacana. Para você que está à distância ou tem algum problema de transporte, não consegue vir até aqui e tiver com alguma dúvida na sua vida, às vezes a nossa vida para e a gente não faz a mínima ideia o porquê parou e muito menos por onde começar a girá-la de novo, ou em alguma parte ou em várias partes. Você pode estar mandando a tua foto para um WhatsApp que eu vou passar já para você. O teu nome de batismo, a tua data de nascimento e exatamente o que você quer saber. Qual área da sua vida que está enroscada? Área profissional, área financeira, área afetiva, saúde. Então, se você quiser saber, mesmo que à distância, você vai mandar essa foto e esses dados para o 011-95472-3775. 011-95472-3775. Lembrando que esse telefone é só o WhatsApp. Se você quiser mais alguma informação, você pode ligar para o 011-2687-0743. E esse trabalho de captação também pode ser feito para algum desencarnado. Então, se algum ente querido seu voltou para a pátria espiritual e você está querendo informações, você pode mandar a foto dessa pessoa que desencarnou, o nome dela de batismo, a data de nascimento, a data da morte e a causa da morte. Você vai mandar para esse mesmo WhatsApp, 011-95472-3775. Lembrando que em até 5 dias está de volta para você no WhatsApp as informações. É importante você falar que essa psicografia, nós temos o trabalho, depois que a gente faz a psicografia, de colocar e digitar no WhatsApp. É. Porque tem gente que fala assim, mas cadê a psicografia? Nós passamos para o WhatsApp e mandamos para o WhatsApp. Da mesma forma que vem, vai. Exatamente. Então, até 5 dias a gente faz a psicografia, digita no WhatsApp e te manda também pelo WhatsApp. Exatamente. Né? É bom você também falar, já que a gente está falando desencarnado, o nosso trabalho tem tudo a ver com um trabalho espiritual. Sim. A gente falar daquele do dia, vai ser 26 de abril. Que é o da psicografia e psicofonia. Isso. Exatamente. Dia 26 de abril, que é um domingo também, a partir das 16 horas, a gente tem aquele trabalho que já tem 5 anos. Eu me perco, gente, na 5 anos. 5 anos. Que é o trabalho de psicografia e psicofonia. Então, se você está com saudade de alguém que desencarnou, se você está sonhando muito com essa pessoa, se por algum motivo você está preocupado, vem para cá para participar desse trabalho, que vai ser no dia 26 de abril, a partir das 16 horas. Você pode reservar sua vaga agora pelo telefone com a Norma no 011-2687-0743 ou no 011-2682-7982. Você tá na tela o telefone para as pessoas também? Então eu não preciso ficar repetindo. Nós falamos do Ano Novo Cigano. Depois nós vamos falar sobre o tarô depois, né? Uhum. Agora, eu queria que você, se você quiser, nós vamos continuar agora o tema, mas eu gostaria que você, se você quiser fazer alguma pergunta, alguma dúvida, porque quando você está no passado ou no futuro, quando você fica remoendo, quando você fica preocupado, quando você fica olhando o lado negativo das coisas, isso entope a Kundalini. A Kundalini é aquela energia que vem da Terra, né? Que fica no seu básico e faz essa energia subir. Nós estamos falando hoje da trina individual. Todos nós encarnados temos a trina energética individual, que é composta pela mente, pela alma e pela Kundalini. Lembrando que a Kundalini entope, assim, ela gira de uma forma mais... Mais lenta. Mais lenta, exatamente. A Norma está chegando aqui. Norma, tem alguma pergunta aí? Ela vem discreta na ponta do pé. Vem aqui, Norma, vem aqui. Não. Vem aqui, pode vir. Como você vai fazer a pergunta? Ela passa a pergunta. Então, assim,
A Kundalini, vamos dizer, o chakra básico, ele começa a andar mais lentamente, mais devagar. Que bom. Então, o que acontece? O básico fica totalmente complicado. Se o básico fica complicado, a tua vida, de uma certa forma, dá uma parada, bloqueia. Tá certo? Então, nós precisamos aprender, por isso que a gente está conversando aqui, a lidar com essa trina energética individual, equilibrando toda a nossa vida. Aonde, de novo, o que é a trina? Falando de novo, é a mente, é a alma e a kundalini, tá certo? Coronário, cardíaco e básico. Mas o nome é mente, alma, né? E Kundalini. De novo, quando você aprende a lidar com essa trina energética individual, nós equilibramos toda a nossa vida. Isso é muito sério, né? Antes de mais nada, para começarmos a movimentar essa energia, é necessário atenção no agora. De novo, isso você tem que ter uma disciplina, uma constância, uma determinação. Porque se você se perder, ficar no passado, ou preocupado com o futuro, ou distraído na vida, você não mexe com essa energia, você não se limpa. Isso vai ficando, a tua vida vai parando. Aí tem gente que fala assim, mas que acontece? O que acontece, hein? Né? Porque, deixa eu falar uma coisa, nós somos divinos, você também é divino. Nós temos a capacidade nata para movimentar a trínica energética individual. Basta, né, nós termos o conhecimento e ações constantes. A gente se distrai, né? A gente se distrai. Então, nós vamos atender agora, nós vamos falar da mente e as funções da mente, porque a gente precisa entender, porque a mente, mente, Jesus mostrou quando ele foi crucificado, né, a coroa, todos nós temos uma coroa de espinhos, sabe por quê? Porque a gente não sabe usar a mente, a gente só pensa no passado, ou pensa no futuro, a gente não usa a mente para raciocinar, para conhecimento. A gente usa, sabe o quê? É para ficar a mente em mente, com problema, com dificuldade. O que você está fazendo? Vamos conversar. Você quer? Eu vou fazer a pergunta. Você da tem... Juliana. Ela é da Califórnia. Da Califórnia. Pô, Juliana, muito obrigado, viu? Você é muito gentil. Ela está perguntando assim: meu gato amarelo há 2 dias está sem movimento. Levamos no veterinário e eles pediram $1.000. Tem feito reiki. Ele é muito amado. O que acontece? Olha, o gato, ele também, ele mostra para você, vamos dizer, o que está acontecendo na sua vida. Ele, de uma certa forma, ele capta energia, principalmente felino, né? Felino. São totalmente sensíveis. Tanto é que no Egito, aqui, a Cecília... Aqui atrás está. Tem aqui o gato, os gatos do Egito. Tem dois aqui. Tem dois. Um branco e um preto. O gato é um simbolismo da magia. Ele absorve muita energia do seu dono. Sim. Né? Então, Juliana, deve estar acontecendo com você alguma dificuldade na questão, vamos dizer, de você locomover a sua vida. E não é só, né? O gato que está ruim. Ela também está ruim. Não é o gato. O gato é uma extensão. Você também está com um problema, né? Você está com certeza, está com algumas dificuldades de locomoção, de fazer a vida andar. Você está até persistindo, mas está com dificuldade. Está vendo o gato aí? Deu para ver o gato? Tá bom? Então, não é só gato. São Francisco, Juliana. São... A gente também tem vários felinos. E eu, quando passo algum aperto, é para São Francisco que eu vou. Mas se não melhorar, infelizmente, vai ter que voltar para o profissional, né? Vai ter que voltar para o veterinário. Porque o problema que você está passando já faz algum tempo, isso já está somatizado. E as formas de pensamento que nós estamos conversando agora
está onde você mora. Então você precisa, com o tempo, nós vamos ensinar aqui no programa como limpar, né? Porque, agora já entrando no tema e continuando conversando com você, muito obrigado, você da Califórnia, por estar perguntando, é muito importante. A função da mente é de absorver conhecimento, ou seja, de raciocinar. Você não quer dar um exemplo, Ana Lúcia, como isso funciona? Eu acho importante. Ah, a mente. Várias formas, né? Sim. Do raciocínio, de absorção. Por exemplo, quando você pega um livro para ler, né? A gente começa a absorver e raciocinar. Tá. Por exemplo, quando alguém está cozinhando, quem não acompanha a mãe, a avó, a tia fazendo um bolo, a gente fica prestando atenção. Sim. Isso às vezes na infância, até a fase adulta, a gente lembra daquele bolo, daquela comida. É verdade. Né? E tudo isso faz com que a gente vá absorvendo um instrumento musical. Às vezes tem alguma coisa que chama atenção e você fica prestando atenção. Quer dizer, você absorve o conhecimento. É exatamente essa a função da mente. É raciocínio e absorver. Quer dizer, quando você, você resolve viajar. Primeiramente, a mente, como funciona? Você resolve viajar. Primeiro você escolhe o destino. Sim. Escolhe o transporte. Sim. Né? Então, está usando a mente. A quantia de dias... Você está raciocinando. A quantia de dias que você irá ficar viajando. Tá. Quanto dinheiro você vai levar, se você tiver... Ou quantos cartões você vai levar? Aí é uma boa, aí é legal. E aonde você quer conhecer? E assim vai. Então você está raciocinando a respeito. Fazendo um passo a passo. Quer dizer, enfim, você está usando sua mente para o raciocínio, o qual fará todo o plano que será colocado em prática. Será que, nós estamos falando com você, será que você consegue perceber a diferença entre pensar, que não nos leva a nada, e o absorver, o raciocinar? Isso é muito sério, minha gente. Absorver é ler um livro. E raciocinar, por exemplo, fazer um plano. Agora, você ficar pensando no passado, qual o proveito que traz? Você ficar pensando, Zoenil, no futuro, não leva nada. Não leva nada. A lugar é o preocupado. Achando que... E aquelas conversas que o pessoal fica querendo adivinhar o governo do futuro? Meu Deus, o que é isso? É perder tempo. E de energia. Na verdade, nós estamos distraídos. Eu me lembro, na Copa do Mundo, você já percebeu, todo mundo é técnico. Ah, sim. Todo mundo. Olha, mas eu acho que a Alemanha, não sei, nós estamos distraídos, porque nós estamos acostumados a pensar. Né? Você olha para a pessoa, o que você está fazendo? Não, eu estou pensando. Se a pessoa, se a pessoa estiver pensando, você que está aí agora, diga que sim. A pessoa está pensando, você fala assim, você não está fazendo nada que presta. A pessoa fala assim... Nem pensar eu posso. Quer dizer que... Nem gastar energia eu posso. Já eu. Fala da segunda trina, porque a primeira é o pensamento, né? É. A segunda é a alma. E aí a alma? Nós somos... Porque eu vou falar uma coisa, hein? A alma é a alma, né? A alma, o que é a alma? Não é emoção, a alma é sentimento. Sim. A emoção está aqui embaixo, né? E tudo está ligado, tudo é tudo, hein? Tudo está ligado à alma. Como funciona isso? Você falou agora de emoção, eu lembrei, né? Para a gente saber se é emoção ou se é sentimento. Teve uma vez um espírito que deu um exemplo que quando você toma um susto tão grande, é um baque que você sente aqui no estômago, né? Verdade. Você sente uma pancada aqui embaixo e aí a gente descobre exatamente o que é emoção. Olha, ilustrando, né? Eu fui fazer um exame chamado ressonância magnética. Olha, você vai achar um monte de adepto. Ressonância, você já fez? Você já entrou aquele forno de pizza? Que você entra assim, ó, com esse negócio assim, e a moça fala, muito gentil as moças. Não mexe o pé. Não é assim. Você fica com o olho fechado, né? Aí você fica com o olho fechado, você entra com um.
Mas não abre o olho, aí você entra, assim, você vê que você está entrando no negócio, fica assim, tss, aí de repente começa, toin, toin, bibi, toin, toin, bibi. Aí você fica curioso e você abre o olho. Quando você abre o olho, é o jeito que eu não consegui fazer. Conseguiu, depois ele conseguiu, ele foi esforçado, mas foi um aperto forno de pizza. Ele não leva jeito para pizza, mas tudo bem. Bom, falando em alma, eu associo muito a alma ao divino. Eu estou dizendo assim, naquele momento, emoção pura. Ah, entendi. Naquele momento, me doía o abdômen. Nesse momento, eu estava lá no forno de pizza e eu fiquei com medo. Eu lembrei de uma vida onde eu estava no caixão. Ai, que horror. E aí a coisa, não, foi muito sério, lembra? Muito. Foi muito. Então, era emoção pura, porque eu saí todo dolorido. E ele reclamou mesmo de dor no abdômen. Nossa, impressiona. Para completar, né? Exatamente, a coisa do susto da emoção. Bom, falando em alma, eu associo a alma ao divino. Sim, verdade. Você falou de sentimento, sentimento. De emoções. É, sentimento, alma. O sentimento é alegria, amor, compaixão, fé e etc. São sentimentos do cardíaco, de cima, né? Sim. Porque nós temos emoções de baixo, que é a raiva, que isso são emoções, né? Mas nós teimamos em ficar nas emoções, que são sentimentos em desequilíbrio. As pessoas confundem emoção, são essas energias de baixo, com sentimento, que são as energias de cima, né? Olha o que é bacana, né? Por que falar tanto da atenção? Você falou da diferença entre pensar, raciocinar e absorver. Isso. A gente só consegue perceber essa definição no agora, atento. É, se a gente estiver no passado ou no futuro... Esquece. Esquece, estamos errados. Conseguimos ver se estamos pensando, raciocinando e absorvendo se a gente estiver presente. No presente, no agora. Agora observando a gente. Você está falando da diferença entre sentimentos e emoções. Lá voltamos nós... No agora. Para o presente. No presente. Entendi. Quando você está numa emoção... Ou você está no passado, aquilo que aconteceu, eu não acredito que aconteceu. O passado é uma hora, já passou. Ah, eu estou na minha emoção, você está no desequilíbrio, né? Totalmente no desequilíbrio. Totalmente no desequilíbrio. Né? Então, o desequilíbrio é o quê? Emoção. Então... E aí você está movimentando uma energia danada do desequilíbrio, que é um conjunto... O que é emoção? É um conjunto de pensamentos desequilibrados, totalmente aonde? No nosso caminho. A pessoa deveria me ter feito isso, poderia ter feito aquilo. Então a gente entra no deveria, no poderia, a gente entra não aceito, toda emoção... Tem pessoas envolvidas. Todos os nossos problemas, entre aspas, tem pessoas envolvidas. Olha como a vida realmente é relação. E olha, gente. Ou eu vou na casa da minha sogra, daquela bandida, almoçar, você está no futuro, você nunca está aqui no agora. Quando você está aqui no agora, no presente, esse momento é único, é seu. Você está no sentimento, você está feliz. Ou pelo menos calmo. Ah, você está calmo. É, pelo menos calmo, pelo menos. Tem outra pergunta? Tem uma pergunta aqui. Essa aqui é boa. Vânia, eu acho que é Rondon. Vânia Rondon. Ela sente muita angústia e vem uma observação embaixo. Por favor, responde. É. Por quê? A Vânia... Você fala genérico. É, Vânia, tá meio complicado. Sabe que agora, olha, deixa eu... Nós estamos entrando numa fase agora que o planeta tem alma, sabe? Vou te explicar uma coisa. O planeta tem alma. É, o planeta é um ser... Né? E o planeta tem alma. E nós fazemos parte do todo. Você faz parte do todo. Você é ferro, é zinco, é fósforo. Nós fazemos parte do todo. Nós temos todos os elementos que o planeta tem. Nós fazemos parte do todo. A água, assim vai. Né? Então, sabe o que está acontecendo? Uma das coisas que nós estamos
tendo muito desequilíbrio, é que a alma do planeta, ela está numa outra frequência. E nós estamos sendo chamados para essa nova frequência, esse novo mundo de regeneração. E a alma, a tua alma, não tem nada a ver com o teu corpo. Você está aqui, neste corpo físico, mas a sua alma está, vamos dizer, vibrando junto com a alma do planeta. É como se o seu corpo estivesse indo para cá e a sua alma quisesse, ela está tendo um chamado. Como? A gente fica desesperado, a gente não entende. A gente, do tipo, por que eu estou angustiada desse jeito? Está tudo certo, eu acho que eu resolvi os problemas, eu tenho até um emprego, mas por que eu estou angustiada? Porque a tua alma, você sente a tua alma assim, ó, a tua alma está sendo, não é só a sua, a minha, a dela, de todos nós, a nossa alma, vai entrar agora, a partir do dia 20, vamos dizer assim, nós vamos entrar nesta nova frequência. Então, todas as nossas almas estão sendo atraídas pela alma do planeta. E aí a gente fica desesperado. Não sei o que eu estou sentindo, meu Deus, estou sentindo uma angústia, uma falta de ar. Mas o que, que é? Está tudo bem, mas eu dormi bem ou eu não dormi? Né? Esse problema não é só seu, amiga, e sim, isso está geral. Às vezes a gente já chegou a conversar e que agora a espiritualidade explica e acalma, acaba acalmando a gente. Né, porque a gente chega nesse ponto de falar assim, tá todo mundo bem, tá todo mundo com saúde, tá tudo certo. É. Um detalhezinho aqui, um detalhezinho acolá, mas nada que me deixe da forma que eu estou. Verdade. Aí quando você descobre o que o Sinuê acabou de te explicar, a gente acaba se acalmando. Melhora muito mais. Aí entra com a história da trina energética individual, talvez isso te ajude ainda mais. E é muito importante a oração. A oração é olha, oração, mantra, reiki... Meditação... Quando você respira, vai direto para o seu chakra cardíaco, né? A respiração é uma coisa muito importante. Então, nós precisamos saber respirar. Quando você sentir assim, se acalme, né? Não entre na energia, se acalme. Fica relaxado, né? Relaxa. Eu fui tomar uma injeção... E aí, eu fiquei tenso, assim... Tenso... A enfermeira falou para mim, seu Sinuê, relaxa, relaxa. Estou relaxado. E eu não consegui, conclusão, depois que eu relaxei que a agulha entrou, é verdade que a agulha entrou e eu fiquei com essa mancha aqui, ó, porque nessa aqui eu estava tenso. Aí eu disse, o mão direito, eu sou, sabe? E ela falava, relaxa. Não, assim, relaxa. Então, assim, quando você sentir isso aí, o que era bom a gente fazer? Relaxar. Não precisa tomar uma cerveja, não precisa fumar maconha. Tô brincando. Porque algumas pessoas dizem que precisa fazer isso para relaxar. É só a gente respirar e dizer assim, eu não vou mudar o mundo, não vou mudar as pessoas. E talvez, vou entrar nessa energia. Talvez, talvez eu consiga mudar a mim. Mas agora eu não quero. Agora eu só vou ficar. Ou pelo menos melhorar, né? Relaxa. Relaxa. Mas calma. Solta. E respira. E daqui a pouco... Hoje de manhã a gente estava vindo para cá. O carro entrou, outro entrou. Eu falo, calma, calma. Ela estava dirigindo, graças a Deus. Eu falava, calma. Não, mas... calma. Tranquilo. Não vale a pena. Não vai, senão daqui a pouco você está tomando aqueles... Rivotril. Na veia. Então, nós falamos da mente, nós falamos da alma, que está ligado com o divino. Muito obrigado pela pergunta. Vânia, muito obrigado. Eu acho que essa pergunta veio explicar o que nós estamos sentindo no momento. E agora, para fechar a trina individual, nós trazemos a Kundalini, que é uma energia vermelha que vem da Terra, que movimenta a nossa energia vital, né? Falar de Kundalini é falar de prazer, sabe? Eu faço o que eu gosto, eu tenho prazer. Eu faço um trabalho, eu tenho prazer. Talvez eu não ganhe dinheiro, mas eu tenho um prazer, né? Há muitas pessoas associam prazer simplesmente à área sexual, e não é. Não. Prazer é uma coisa vasta. Inclusive, ontem, aqueles que são casados, o Henrique e o Pedro, são casados, né?
Eles vieram aqui, fizeram a terapia e falaram assim: olha, Sinuê, nós vamos num show, porque o Pedro adora, então eu vou com ele. Eu falei: nossa, vai correndo. Ai, mas a gente sabe, a gente está eufórico para ir. Eu falei: nossa, vai. E eles foram todos felizes para esse show, que estavam esperando há tempo. Então, isso é prazer, quando você está fazendo uma coisa que você gosta. Por isso que a espiritualidade diz: faça o que você gosta. É verdade. Fala a verdade. Comer um macarrão com bastante molho. De repente você não gosta, mas... Pizza. Pizza. Coxinha, feijoada, doce, bolo, adoro. Comer, sabe? Aquilo que você gosta é descansar, então. Não, tomar cerveja, não. Não, mas tem gente que gosta. De repente, qual o problema? O pessoal gosta de uma latinha, é problema de cada um. Sim. A gente precisa saber comer, precisa saber beber, não é verdade? Sim, não estamos aqui para... O problema é o equilíbrio. E passear. Ai, que prazer, não? Adoro. Né? E aproveitar quem nós amamos. Sim. Né? A pessoa já reclama que não recebeu nada no dia das mulheres. Ai, agora ele vai falar. É, né? Mas ele me deu presente, viu, gente? Depois que eu reclamei, falei: olha, ele nem me deu Feliz Dia das Mulheres. Aí ele veio com um presente, assim, muito bravo. É, mas não é bravo, não. É pra falar do tipo, espera, né? Tem um pouco... Mas o prazer tem a ver com o fazer as coisas que te completa. Fazer as coisas só pra agradar o outro? Ah, não. Não, não, não. Mexe com energia vital, né? Enfim, você tem que parar. Parar e se permitir sentir, que você descobrirá milhares de formas de proporcionar prazer para você. Aí que tá. Tem gente que... Descobrir. O que a gente gosta. Tem gente que ontem mesmo falou assim: ah, a Jucedi, eu adoro passear no shopping. É tudo de bom. Eu falei: mas você vai lá no shopping por quê? Eu vou andar. Falei: vai andar no shopping? É, vou andar. Vê loja. Eu adoro se ler. Quando eu tenho problema, sabe pra onde eu vou? Eu falei: pra onde? No shopping. Viu? E ó, vai saber. Jucedi é outra que ama mexer com planta. Tem gente que tem um prazer imenso. Verdade. Animal. Ah, eu adoro. Mexer com planta não leva muito jeito. Até gostaria, mas eu prefiro cuidar de animal. Quer dizer, a gente precisa se permitir em sentir prazer. E porque aí você mexe com essa kundalini. Voltamos pro presente também. De novo. Oh, meu de Deus. Novo. Né? Você chega em casa, vai. Então, vamos dar um exemplo. Você chega em casa, cansado. Após um dia de trabalho, né? Que pode ter sido um prazer. Ou não. Seria melhor, sim, se fosse. Né? Aí você janta. Que pode ser um grande prazer também. Sim, comer é sempre bom. Né? Sem reclamar. Né? De repente a mulher, em vez de pôr sal, põe açúcar. Mas você gosta pelo fato de comer. Aí você toma banho. Ai, que prazer, não? Eu amo tomar banho. Ai, e tem gente, pessoas idosas, você conhece, que não gosta de tomar banho. Eu quando eu ficar idoso, né, Zônia, você gosta de tomar banho? Olha, um idoso que gosta de tomar banho. Seus requisitos ali é bacalhão. Tô brincando. Então, aí você coloca uma roupa confortável, um pijaminha. Dormir de mendigo. Ah, é. Porque a gente tem as roupas pra dormir que, né? Ai, mas é tão bom. Né? Mas não dá prazer? Com certeza. Né? E aí você aconchega o seu corpo numa cama limpa, aquele lençol quentinho. É um êxtase do prazer, fala a verdade. Com certeza. Olha, isso maravilhoso. Tá agora, aí que tá. Mas se a sua mente está trabalhando freneticamente, você começa a falar com o travesseiro. Ah, com certeza. Não, travesseiro não, pior é no banho. Você vai tomando banho, você mata, você morre. Não, eu tô falando, né? No banho, você não tem o que fazer, você não tem com quem conversar. E aí você tá tomando banho e a mente tá. Verdade. Você mata, você morre, você faz de tudo no banho. Aí, ou senão, eu vejo por mim. Às vezes eu vou dormir. Quebrado. E aí, quebrado. Cansado. Aí eu lembro. Eu lembro que eu deixei. Olha que coisa louca. Ontem, eu lembrei que eu deixei
vamos dizer, a lâmpada da garagem acesa. Eu falei, não é possível. E ele desce, gente. Aí eu desci. E olha, do meu quarto até lá... É longe. Eu desci, abri o meu gato, veio o Nino, não sei o que, tal, tal. Quando eu fui lá, estava apagada. Eu falei, meu, olha, umas coisas, a mente faz isso com a gente. A mente, então, a mente mente. Então, por quê? Porque eu tinha uma obrigação. Sabe que isso dá até um... Né? Tem gente que... Será que eu apaguei a luz? Será que eu fechei a porta? E o problema no serviço? Será que eu... E a obrigação? E aquela amiga que foi grossa com você? E aí você fica, começou. Aí o estômago vai junto, aí começou. Você vira de um lado, você vira do outro, vai então, do lado. Você, olha só, você não está movimentando energia da Kundalini, por quê? Porque a mente está um Então você, tá, você teve remoto. Prazer, olha, você teve prazer, não, você teve prazer, vamos dizer, você jantou, comeu uma comida que você gosta, você teve prazer, então você começou a movimentar a energia da Kundalini. Você trabalhou num lugar que você gosta, só que não deixa você movimentar a Kundalini é a mente. E aí a gente começa a pensar e aqui vira um nó. Né? Não, vira um nó. Né? Vira um nó. Quer dizer, você teve algumas coisas para movimentar, só que a sua alma não deixou. Então você não aproveitou esse prazer, essa energia subir, mas você não aproveitou. Você sentiu, a mente começou a ter problemas. Começou a conversar com o travesseiro. Ou se não, você... Amanhã é segunda-feira. Vou para lá e não quero ir. A síndrome do domingo à noite. Não é isso? É. Eu vou trabalhar, mas olha, eu só vou porque eu preciso do dinheiro, sabe? Porque eu não queria ir, sabe? É horrível. Você já começou a sua alma. Então, de repente, você não está tendo prazer, você não está fazendo o que a sua alma quer. Ontem eu atendi uma pessoa muito interessante, eu achei muito legal. O nome dele é Wagner. Eu atendi ontem e ele disse assim, olha, eu achei muito interessante. Eu tenho um trabalho, ganho muito bem, mas eu vou ficar até 2021 e depois eu vou largar, um cidadão concursado, eu vou largar e vou fazer o que eu gosto, porque eu estou trabalhando numa coisa que eu não gosto. Eu achei muito interessante isso, hein? Né? Então, você consegue perceber você fazer alguma... Porque o prazer está muito ligado à alma, né? Está tudo interligado. Sim. E quando a mente está focada nos problemas, nas preocupações, que naquele momento não pode ser resolvido, você vai resolver? Não. O que você está pensando? É normal as pessoas falarem assim, olha, essa noite eu fiquei pensando nos problemas, nas dificuldades, nem dormi. Parece uma coroa de espinhos mesmo. Não é isso? Você resolveu o problema? Não. Você ficou bem, meu Deus do céu, movimentando essa energia negativa. Como você vai unir a trina mente, alma e Kundalini? A trina é para você unir mente, alma e Kundalini. No presente. No presente, no agora. Se você não une, você está totalmente desequilibrado. A mente fica focada na preocupação, naquele momento... Nos problemas, ou fica focado no passado, ou no futuro, não vive o agora, você não faz as coisas que você gosta. Me diz uma coisa, como você vai viver? Angustiado. Né? Ou seja, nós estamos fazendo alguma coisa totalmente desnecessária. Sim. E a alma é o centro do peito, né? É. Quando a gente faz assim, né? O coração significa a alma. E quando você não está fazendo isso, como você fica? Agoniada. Sim. Não é isso? E aí começa a te doer o estômago. Por quê? O estômago. Os seus sentimentos estão o quê? Desequilibrados. Vai para as emoções. Vai para as emoções. É. Né? Emoções, aí as suas emoções ficam afloradas. E aí, qualquer coisa você está gritando, berrando, agoniado, chorando. E me diz uma coisa, e a Kundalini?
Que prazer com tudo isso você pode movimentar nessa grande confusão? E aí você olha para as pessoas falam assim, como está seu ano 2020? Daquele jeito, né? Você tá, não está movimentando essa trina mente, sentimento, alma e a Kundalini, o prazer. Como você vai fazer? O que você tem que fazer, então? Focar na trina energética individual, não agora. Pô, ó, matou a charada. Resumo. É, matou a charada. Quando nós estamos no agora, não há espaço para preocupação, não há espaço para a gente pensar no passado, no futuro. Você está no agora. Porque sabe o que acontece? Naquele trabalho que vai ter dia 26 de abril, dos desencarnados, psicografia e psicofonia, sim. Muitas vezes a gente está naquele trabalho, a gente fala com o espírito e ele diz assim, eu nunca pensei que eu ia morrer, eu tinha planos, sim. Eu ainda estava resolvendo, se não eu, no passado. Ou seja, e olha, então você vê que os pensamentos da pessoa que desencarnou, ela está do tipo, tudo uma surpresa. Como assim? Mas pera um pouco. Aí a pessoa começa a entrar dentro de si e vê que ela perdeu o tempo, ela não aproveitou nada. Porque o que é a vida? Não são os momentos. Não são você viver o que, vamos dizer, aquelas coisas prazerosas, você tem Kundalini, você está feliz, você está... A pessoa viveu toda a vida pensando no passado, pedindo desculpa, pedindo perdão, se auto-culpando. Mas por que aconteceu isso na minha vida? Aquela maldita, aquele maldito, a gente... Mas eu sou culpado. Nós temos uma trabalhadora aqui que está doendo do joelho, do outro, que se sente culpada. Sente culpada, está com dor nas costas, o pulmão. Sente culpada. Mas culpada por quê? Não, sabe, se daqui lá, já foi. Não vai resolver. Não vai resolver ficar remoendo, meu Deus do céu. Não é isso? Nós temos que viver no agora sentindo as coisas, fazendo coisas que a gente gosta. Não podemos ficar com esses pensamentos tóxicos, né? Se sentindo ruim, de cara feia. Meu Deus, se você não aproveitar o seu momento, cada prazer que nós possamos ter, proporcionar a Kundalini em movimento, esse é o passo básico da trina energética para você ter o quê? Prosperidade em todos os sentidos. A prosperidade vai muito mais além do que a gente imagina, né? Isso. A gente fala só de dinheiro, mas a saúde é muita prosperidade. Nossa. Paz interior é prosperidade. Então tem muita... Conforto, né? A gente pensa, associa dinheiro, mas é conforto. Então, o que nós estamos falando hoje, nós temos que ativar essa trina energética. Então, a gente precisa, a partir de hoje, ficar preocupado. Preocupado? Não. Você ficar... Antenado. Antenado em você. Observando você. O que será que eu estou fazendo? Eu estou pensando em quê? Eu estou focado em quê? Na minha alma? Alma, eu estou sentindo ou estou na emoção? A gente só consegue ter essa noção prestando atenção. Ah, no agora. Exatamente. Não é isso? É no agora. Esse é o ponto. Falar no agora, eu queria que você falasse, de repente, do que nós vamos fazer, né? Nós vamos falar Nós não falamos ainda do tarô. Nós vamos ter. Fala do tarô. A gente vai estar continuando, dando continuidade no Segredos da Magia, Ocultismo, Segredos da Magia. Isso. E agora o tema é tarô. Só que antes estava sendo feito um por mês. E o tarô é muita coisa, é muito vasto, então vão ser 3 módulos. Tem muita coisa sobre o tarô. Além do aprendizado, a gente ainda vai colocar em prática.
Então, foi dividido em três módulos. Um dia 29 de março, outro dia 5 de abril e o último dia 17 de maio. Todos eles de domingo a partir das 16 horas. Então, se você tem curiosidade, tem interesse para você mesmo aprender, talvez até, né, tá usando o tarô para você, você pode ligar agora ou durante a semana para a Norma no 011-2687-0743 ou no 011-2682-7982. A Cecília está pondo aí embaixo na tela para vocês, assim eu não preciso ficar repetindo. Então, os Segredos da Magia e Ocultismo, o módulo de tarô, dia 29 de março, dia 29, dia 5 de abril. Dia 5 de abril e 17 de maio, todos eles aos domingos, a partir das 16 horas. Se você quiser saber mais sobre o trabalho com a espiritualidade do Sinuê, você pode estar entrando no YouTube, tem muitos e muitos vídeos e temas. É, o canal do YouTube é Sinuê da Silva Vieira. Lembrando que Sinuê é S-I-N-U-H-E. Você pode entrar também através do Facebook no Transformação Interior, né? Pode estar curtindo a página, acompanhando. Tem o Instagram, que é Sinuê da Silva Vieira. Tem o blog, que é Sinuê Silva Vieira. Tem o site, meu Deus do céu, é muita coisa para lembrar. É www.sinueoficial.com.br. E tem a escola. É a web, né? Web TV. É web TV. Como faz para entrar na web TV? Escola. Eu sou Luz. Ah, é? É. Mas você pode baixar o aplicativo, né? Pode baixar o aplicativo no navegador do teu celular. E é app.vc/cat. O CAT é C-A-T-T-I, Centro Alternativo de Transformação Interior. É. Bem, eu acho que, voltando ao tema, isso é muito importante hoje, fica aqui a observação. Não, agora não dá tempo. Já foi. Vamos ficar. É, isso. No próximo programa a gente. Se tiver alguma dúvida, mas nós vamos ter mais quatro perguntas, a gente vai responder pelo chat, tá bom? Que agora não vai dar. Mas eu acho que o mais importante nesse momento é a gente falar, né, resumidamente, o que nós falamos hoje. Nós precisamos nos observar, né, no aqui, no agora, e perceber que essa trina nós precisamos cuidar. Sempre no agora. Nós temos que ver que a nossa mente é para absorver e para raciocinar, não é para pensar, né? Então a mente é só para fazer isso. Toda vez que eu estou pensando no passado ou eu estou pensando no presente, no futuro, eu estou perdendo a oportunidade de viver o aqui e o agora. Então a minha mente funciona só quando eu estou no meu presente, observando a mim. Eu tenho que sempre, na verdade, buscar os sentimentos da minha alma. Quando eu não estou no sentimento, eu estou na emoção. A emoção é o desequilíbrio do sentimento, da alma. E a Kundalini é o prazer. Prazer com tudo que a gente faz, porque está realmente atrelado àquilo. Então, comida, não é só o sexo, não. É tudo que você faz com amor. Então, quando a gente fica de olho observando essa trina, nós ficamos equilibrados, nós movimentamos a energia da prosperidade. E nós temos prosperidade, como a Ana Lúcia falou, a prosperidade é ampla, não é só o dinheiro, é a saúde, é o relacionamento, é tudo é prosperidade, é a vida em si, não é verdade? Ontem a gente estava no curso de alquimia, e assim, surgiu um comentário, uma discussão no bom sentido. Sim, de, claro. De troca de informações. Eu acho que hoje o programa foi bem elucidativo sobre o que nós estávamos falando ontem de movimentação de energia. Verdade. Né? Verdade. De jogar e de trazer, e cada um dando uma opinião, e cada um trazendo uma coisa, falando de Jesus, de Chico Xavier, de Buda. Muito bacana. Nossa, a conversa foi ótima. Pela lei da correspondência, tudo que sai de você, volta para você. Simples assim. Simples. Agora, o grande problema é assim. A vida é muito simples, né? Relaxa um pouco. Para de viver de uma forma tensa. Relaxa.
né? Não entra nessa energia de loucura, não, fica no bem. É, a mente absorve as coisas, calma. Ah, mas tá todo mundo tá louco, não é você. A pessoa tá, a pessoa, calma. Pratica essa caridade importante que é ter paciência, tolerância, aceitar. A pessoa tem uma necessidade, é ela, não é você. Mas eu não faria isso, você não faria. Mas a pessoa tem essa necessidade de fazer. Então, dessa forma, você vai colocar a trina em movimento. Sim. Não é verdade? Consciente. E com certeza, as coisas, você movimentando dessa forma, você vai ter uma prosperidade, vai ser muito feliz. Né? Eu acho que o programa... Zé Fini? Zé Olha, Fini acabou. Os seus comentários. Gente, feliz Dia das Mulheres. Um ótimo domingo, um grande beijo. Até amanhã na live, que a gente sempre esquece. A partir das 21 às 22 estaremos aqui. É isso mesmo. Amanhã, amanhã na live, às 21 horas, você é o nosso convidado. Tá bom? Eu agradeço a você. Um bom domingo. Feliz Dia das Mulheres. Curtam aí. Vamos ficar no aqui, no agora. Isso e é vamos pensar nessa trina. É para você pensar hoje, tá bom? Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Obrigada.